Olá pessoal do meu canal, tudo bem com vocês? Eu estava sumida, né? Pois, verdade. Hoje eu vou contar um pouquinho aqui para vocês a realidade de Portugal. Este vídeo é para você que quer saber sobre a realidade de Portugal nesse momento, em 2023. Vou começar aqui pela minha história, certo? Em 7 meses que eu estou em Portugal, analisei as vantagens, as desvantagens. E eu vou falar para vocês nesse vídeo. Como que foi o início? Pessoal, para quem não sabe, tá? Eu tenho documentação. Era para facilitar, sim. Mas nem sempre é assim. Empregos no interior. Para você que está querendo vir para o interior de Portugal, por exemplo, eu estou em Covilhã, certo? É fácil conseguir emprego? Não achei fácil, gente. Vou ser sincera com vocês, não achei fácil. Eu, em Portugal, lá em Lisboa, em uma semana eu estava empregada. Isso no primeiro dia que eu fui procurar emprego. Eu só não tinha conseguido antes porque eu não fui à procura. Porque eu estava tentando achar quartos, certo? Naquela época eu não tinha documentação, certo? Eu quero que vocês tenham a realidade, vejam a realidade disso aqui. Agora eu vim com um cartão de cidadão, porque eu sou casada com um português, eu estava lá no Brasil e fiz a minha documentação estando morando no Brasil, tá, gente? E vim para cá com um cartão de cidadão já. Eu não achei fácil conseguir emprego. Eu consegui emprego depois de 1 mês, mesmo com o cartão de cidadão. Então, veja bem. Para você que não tem documentação, todas assim igual eu, é horrível cidade grande? É, pelo fato de ser caro. Mas emprego tem em vários lugares. Agora, interior, não. O caso do meu marido, gente, vou contar para vocês. Com o meu marido foi o seguinte: ele conseguiu, depois de 2 meses, tá? 2 meses. E sem contrato, mesmo sendo empresa portuguesa. Vocês fiquem espertos, hein, gente? Mesmo sendo empresa portuguesa, não deu contrato. Ele saiu fora. Daí ele viu uma vaga, não vou falar o site, mas entrou lá e tal, se inscreveu. Foi contratado. Foi escolhido, certo? Porque contratado é com contrato. Que não é o caso. Ele conseguiu entrar, tal, beleza. Ficou alguns meses nesse. Meu marido falou sobre contrato e nada. Não dava contrato. E essa área que meu marido tava era perigoso correr. Era um risco, entendeu? Então, o que que a gente fez? Falei assim, amor, sai desse emprego, é perigoso, cortar árvores e tal. É serviço pesado, trabalhar na chuva. Falei assim, ó, sai fora desse daí, não dá contrato, não dá nada, só chove e você tem que trabalhar na chuva, ficar doente. Então, falei assim, ó, sai fora desse serviço, procura outro. E agora que ele conseguiu, em dezembro, um com contrato, e ele sendo português, tá, gente? A realidade aí, tome cuidado. Nem sempre a história do outro vai ser sua história, certo? Então, vocês têm que vir pé no chão, firme, com tudo certinho. Por exemplo, ah, tá. Tem o visto de trabalho? Venha com o visto de trabalho, gente. Não é à toa que eles pedem garantia de 3 meses. É para sua segurança, entende? É para você não passar necessidade aqui, entende? Então, venha tudo certinho, um pé no chão. E eu vou falar na real para vocês também. Casal que vem pra cá com filho, quer trabalhar só um, não vai dar certo. Não vai dar certo. Vai dar divórcio, vai dar separação, porque vai faltar dinheiro. Faltou dinheiro, é problema na família, gente. Vamos ser real. Problema na família, não dá certo. Vocês têm que vir aqui pé no chão. Se for pra vir com filho, tudo certinho, vem com contrato de trabalho, tudo certinho. E vai os dois trabalhar. Porque senão não vai dar certo. Então é assim, não achei fácil.
Continuo não achando fácil. Eu trabalho numa cafeteria. No Brasil a gente fala padaria, conveniência, sei lá, tanta coisa que a gente fala, né? É, então é assim, não achei fácil. E outra questão, vou falar para vocês. Agora eu vou falar sobre supermercado, gente. Quando eu morava em Portugal com meu marido, eu lembro perfeitamente. 120 euros, a gente fazia uma comprona do mês e só ia comprando algumas coisas que a gente quer no dia a dia, entendeu? Um queijo, um fiambre, entendeu? Então, hoje em dia, vou falar para vocês, o mercado tá caríssimo. Não acredite naqueles vídeos que escreve assim: "Ah, eu comprei e fiz a compra por 10 euros", viu, gente? A realidade é outra, num 10 euros, só se for pra você passar fome, comer pouquinho. Porque quem come bem vai passar necessidade aqui. Tem que ser, ó, pé no chão realista, gente. Não tá barato. Eu gasto mais de 500 euros por mês no supermercado, gente. Tá? Tem aquela grandiosidade de ah, nossa, como eu tô se alimentando bem, frutas, papapá. Legumes, tô me alimentando bem, minha família também, mas não como antes. Como antigamente, que 120 euros dava, nossa, a gente comprava uns potão de iogurte assim. Nossa, hoje em dia não dá não, muito caro. Tá caro as coisas. Eu ainda vou fazer um vídeo do supermercado. O que a gente faz no mês e depois vai comprando o resto. Vou fazer para vocês verem que não tá barato, não. Tá, gente? Agora eu vou falar o tópico de gasolina. É o transporte, né, gente? Transporte no interior, vocês já sabem como é. Tem horários, por exemplo, no meu trabalho, que tem muito cedo, tem ônibus que não tem lá para ir trabalhar, entendeu? Eu tenho um carro, então fica mais fácil. Eu vou de carro. Daí eu, por exemplo, ó, se eu sair muito cedo, eu não levo minha filha na escola, quem leva é meu marido. E depois vai pro trabalho. Ele tem outro carro. Porque nós trabalhamos num lugar diferente do outro. Eu trabalho pra cá, meu marido trabalha pra lá. E aí? Quem vai dar carona um pro outro? É difícil. Então, eu vou pro trabalho muito cedo, por exemplo, quando eu vou fazer a abertura, porque. Na semana eu tenho, às vezes entro 7h30, às vezes entro 9h30, às vezes entro 11h30, então varia. É, não dá pra contar com sempre o mesmo horário. Então, por exemplo, se eu for muito cedo, não tem ônibus, e aí? Como você vai trabalhar? Então, é assim, tem que vir com dinheirinho pra você comprar um carro. Nem que seja um carro velho, gente. O meu carro é velho, não tem problema. Mas pelo menos tá te levando no trabalho. Eu gasto por semana, anota aí, por semana, 30 euros para ir trabalhar e levar a menina na escola. Porque às vezes eu vou buscar, às vezes não, muitas vezes dá certo de almoçar com ela. Então eu tenho 2 horas de almoço, eu tento auxiliar o horário lá no trabalho para pelo menos ficar 1 hora com ela. Então eu vou, pego ela na escola, levo para casa, a gente come em casa. E depois vou pro trabalho, levo ela na escola de volta, porque ela tem intervalo também na escola. E depois eu sigo pro meu trabalho. Então, essa ida e volta, gasta bastante de gasolina, né? Então, 30 por semana, anota aí, gente. 500 por mês, 30 por semana. Aluguel, eu vou falar pra você. Nós, não é sorte, não, foi Deus que abençoou. Nós encontramos um T2 por 250 euros. Mas aqui é 450 euros um T2. Você não acha por esse preço? É porque é uma casinha pequena, na parte mais alta da cidade, casa mais velha, entendeu? É essas coisas assim, por isso que é mais barato. Mas não conte com a sorte. Nem sempre é igual para todos, entende? Para mim foi Deus mesmo que abençoou, porque a gente tava só achando de 450 e ainda não conseguia ainda. Eu não conseguia a casa, pronto.
Eu aluguei estando no Brasil a casa. Deu tudo certinho. Cheguei, a casa estava aqui, tudo certinho, porque tem muitos golpes na internet, né, gente? Como vocês sabem, a gente entra, a gente paga, tal, chega aqui não tem nada. A gente fez tudo, deu tudo certinho. Se quiser, até indico a pessoa, é um português que alugou e tal, deu tudo certo para nós. Mas venha legalizado, tá, gente? Com visto. Com visto, é importante. Não, não dá para arriscar, não, gente. Porque tá muito caro. Se você não tiver dinheiro, não venha. Não venha, porque tá muito caro. E você vai se arriscar à toa. Entendeu? Pensa, tem multiplicar por 5. Então, pensa. É muito caro para vir pra cá. Multiplicar por 5, tal. Reserva de emergência 6 meses. Tem que ter uma reserva de 6 meses, gente. Se dá um BO, o que acontece? Se dá como que fala? Um vírus aí igual deu. E aí, o que você vai fazer? Hã? Com a sua família? Pensa bem. Se você for solteiro, né? Ainda dá pra arriscar, mas se for casado com filho, gente, não, não arrisca. A família inteira vai passar necessidade. E eu vou falar o outro tópico pra vocês. Vou falar tudo nesse vídeo, gente. Gente, para você que gosta de frio, veja bem. Você fala assim: ah, eu odeio calor, eu amo frio. Olha, gente, eu morei em Lisboa, tá? E morei em Figueira da Foz. Beleza, achava que aquilo era frio. Mas em Covilhã, gente, abrem o olho. Escolha outra cidade. Aqui é muito frio. Olha aqui, ó. Vivo com isso aqui, ó. O pessoal do trabalho até brinca comigo, sabe? Zoa eu, porque eu vou de touca, eu vou de cachecol. Daí eu chego lá e faço isso aqui também, ó. Ó, ó. Às vezes tô assim, tô chegando assim. Gente, é muito frio aqui. E como eu fiquei também, eu peguei uma gripe muito forte, fiquei com medo, sabe? Então eu sempre, ah, tá frio, eu coloco cachecol, coloco tudo, porque eu não quero passar frio. Então pense muito bem o lugar que você vai escolher, porque o frio é muito chato, gente. É muito chato. Aquecedor a gás, igual a gente tem um aquecedor a gás. A gente tem até um vídeo aí. É bom, é. É top, é. Mas pensa, eu acho que vai um aquecedor por mês, assim, mas sem ligar todo dia, tá? Um aquecedor a gás vai um mês, um botijão por mês. É, sem ligar todos os dias, senão. Se não dá, acho que, sei lá, 10. Quando tá muito frio, a gente liga, entendeu? É esse o caso. Por que a gente não comprou elétrico? Porque vem a fatura muito alta. Porque energia também. Energia é caro aqui, hein, gente? Eu pago 42 por mês aqui de energia. Água eu acho barato, uns 25 euros por mês. Tá barato. A internet eu pago 72. Vai anotando tudo aí, gente. Tudo que você precisa ter. Você não tem no Brasil? Você não tem no Brasil internet? Você não vai querer ter internet? Então, anota aí, 72. Eu vou fazer essa conta no final para vocês verem a realidade daqui. A sorte nossa foi o que eu falei. A gente paga 250 de aluguel. Então, ajuda. Mas o dinheiro tá indo todo. Muito difícil economizar, né, gente? Vamos ser realista. Agora eu vou concluir o vídeo, que eu acho. No atual momento, vale a pena vir para Portugal? Não vale, gente. Não vale a pena no atual momento vir para Portugal. Por causa da crise, porque para mim tá crise. Quando o supermercado tá muito caro, há crise no país, entendeu? A escola é boa? É. Não vou falar que é ruim. A escola é ótima, entendeu? O lugar é bom? É. Segurança é boa? Segurança é boa? É. Mas já aconteceu um vandalismo no meu carro. Então não é 100%, tá, gente? Nada na vida, lógico, é 100%, nada na vida é 100%, mas a segurança é boa, no geral. Pensa muito bem antes de vir para um país que você não conhece ninguém.
Porque nem sempre a história do outro vai ser a sua. Lógico, a sua pode ser de sucesso. Ah, cheguei lá sem nada, abri um negócio depois de 2 anos e tô. Ah, eu tô fazendo franquia, beleza, gente? Mas nem todo mundo tem essa sorte, nem todo mundo tem, entendeu? Essa fé toda, assim, de dar certo nas coisas e tal. Fique esperto quando você tem criança, gente. Porque a criança não tem que pagar pelas suas coisas. Entendeu? Eu quero, gente, ver os comentários de vocês aí sobre isso. O que que vocês acham? Analisando, vendo todos esses gastos, quanto que gasta por mês? E aí? Vocês acham que compensa? Tem que ter coragem. Nem todo mundo tem coragem de largar o país onde tá, entende? Com parentes podendo ajudar e estar aqui. Correr esse risco, começar a vida do zero e dar tudo errado. Muita gente tá indo embora. Até gente que tava. Um casal aí, não vou falar quem. Nossa, incentivava todo mundo a vir e papapá e tal, fazia live e tal. Foi embora. Não entendi até agora porque o motivo ter ido embora. Escolha muito bem se é para você vir para Portugal. Aqui você vai trabalhar no que você não gosta. Não vai trabalhar no que gosta, não. Vai trabalhar no que você não gosta. Se você for formado, vai trabalhar no que você não gosta. Muito difícil você conseguir emprego na sua área. A não ser que você tente já do Brasil conseguir um emprego aqui que a mão de obra não esteja faltar, entendeu? Aí você consegue. Mas enfim, esse foi meu vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Dá um like aí. Curta esse vídeo aí, gente. Ajuda o canal a crescer. Valeu. Beijos. Fui.